Olá, amigos do TV Câmara, sejam todos bem-vindos ao Câmara Esporte. Estamos começando mais uma edição aqui pelo 31.3 da Digital, pelo 6 da NET, pelo 9 da Vivo e lembrando também pelo YouTube, onde você pode acompanhar qualquer dia da semana, em qualquer horário. É só entrar lá e digitar Câmara Esporte que você tem acesso aos nossos programas. Hoje a gente tem dois convidados especialíssimos, começando desejando as boas-vindas ao nosso presidente aqui da casa, do Poder Legislativo, vereador Fernando Dini. Vereador, muito bem-vindo. Obrigado, Rodrigo. Sempre um prazer estar aqui debatendo os grandes temas. E também hoje o nosso convidado muito especial, Alberto Ferreira da Costa, nosso secretário de Gestão Administrativa, que tem uma veia muito ligada ao esporte. Seja muito bem-vindo, doutor Alberto. Obrigado, Rodrigo. Um prazer estar aqui. Como estamos num programa de esporte, doutor Alberto, podemos chamar de Beto ou não? À vontade. Todo mundo me conhece como Beto. Só na Câmara que hoje existe uma formalidade um pouco maior, mas as pessoas podem ficar à vontade para me chamar de Beto, de professor Beto, como a maioria das pessoas me conhecem, com certeza. Beto, queria que você falasse um pouquinho, contasse um pouquinho para a gente da sua carreira. Como que começou a sua carreira profissional e essa sua ligação tão profunda com o esporte, né? Profissionalmente, eu iniciei aqui em Sorocaba, em 87, através da Faculdade de Educação Física, né? E eu tive o primeiro contato profissional com o professor Marcos Antônio Mencassi, saudoso professor Mencassi, né? Onde comecei a atuar com a parte de avaliação física na ACM de Sorocaba. E depois, a partir daí, passei por várias searas aí do esporte, atuei junto ao voleibol, handebol, futsal, não é? Trabalhei na Saturnia Microplast à época, como coordenador de esporte, isso já de esportes, após formado já em educação física. Fiz curso de pós-graduação em São Caetano, na Universidade de São Caetano, em ciências do esporte. E depois prestei concurso aqui na Prefeitura Municipal de Sorocaba, onde entrei no dia 22 de março de 1993, iniciando a minha carreira como técnico de esportes da Prefeitura. Trabalhei em praticamente todos os centros esportivos da cidade, fui responsável pela criação de um projeto denominado Projeto Caminhada, acho que todos conhecem muito bem, no ano de 96, lá no Centro Esportivo Jardim Simos. Trabalhei com o futsal, como técnico das equipes de futsal aqui de Sorocaba, principalmente as equipes femininas. Atuei também como professor responsável, né? E que criamos o projeto social de jiu-jitsu, que até hoje permanece aqui na cidade de Sorocaba, onde nós temos centenas de alunos formados, professores, faixas pretas já, dando um novo contexto aí ao jiu-jitsu, que hoje, graças a Deus, é um esporte que tem uma conotação positiva na área educativa, sobretudo. Temos hoje diversos projetos sociais em Sorocaba, onde as pessoas se respeitam. Lamentavelmente, às vezes, surgem situações que podem acontecer em qualquer seara esportiva, pessoas que usam o esporte de forma inadequada. Mas isso é uma minoria, é exceção. A maioria trabalha de forma proativa, responsável. E além do jiu-jitsu, também atuei com a terceira idade. Fui técnico das equipes de voleibol, né, hoje chamado Minobol, da terceira idade, onde nós fizemos um trabalho, eu acredito, como maravilhoso, um trabalho social, um trabalho onde as pessoas da terceira idade representaram e continuam representando Sorocaba da melhor maneira possível. Queria aproveitar para prestar uma homenagem aqui a uma atleta que faleceu há alguns dias atrás, a Dagmar Zopa, uma pessoa incrível, jogadora da Seleção Brasileira de Basquete, que muito bem representou o esporte sorocabano e a cidade de Sorocaba. E lá através do trabalho com a terceira idade, deixamos muitos amigos, né? Então, de forma muito resumida, basicamente, essa é uma parcela da minha história aqui em Sorocaba com o esporte. E a sua ação social com o jiu-jitsu, Beto, você que começou bem, criou praticamente esse projeto social no Jardim Simos. Queria que você falasse um pouquinho de como começou esse projeto, onde eu acredito que tenha dado
uma maior visibilidade até o seu trabalho, que foi um trabalho que rende frutos até hoje, né? Com certeza, Rodrigo. O jiu-jitsu a gente iniciou ministrando aulas no chão. Nós não tínhamos tatame, os alunos não tinham kimonos e a gente tinha muita vontade. A gente acreditava muito no esporte como um norte, né? Para as crianças, jiu-jitsu é um esporte absolutamente democrático, estimulante. E lá no Centro Esportivo do Jardim Simos, no Central Park também, e posteriormente no Centro Esportivo Dr. Pitico, nós iniciamos esse projeto. Tivemos a grata satisfação de ter a recepção e o interesse de milhares de crianças, adolescentes, jovens, adultos, mas sobretudo de crianças e adolescentes que encontraram no jiu-jitsu uma forma de se sentirem incluídas, não é? E através disso nós conseguimos fazer com que crianças, às vezes adolescentes, que estavam acessando, né, ou sendo induzidos, seduzidos, né, pelas drogas ou por coisas ruins, até problemas familiares, de disciplina em casa, nós conseguimos atuar de forma a levar, né, para essas crianças um pouco mais de carinho, de afeto, de disciplina. E o jiu-jitsu funcionou como um instrumento absolutamente potente. Tanto é que hoje eu tenho exemplos aí de alunos que me procuraram dizendo que estavam envolvidos até com o tráfico de drogas e que hoje são exímios profissionais, professores, pais de família e que encontraram no jiu-jitsu, como eu falei, né, um norte. E isso me deixa muito satisfeito, porque hoje os meus alunos, aquelas pessoas que passaram pelo projeto, eles ministram aulas gratuitamente, são agentes multiplicadores. Eu tenho alunos dando aula de jiu-jitsu em igrejas, em escolas. Tenho um aluno lá no Nova Sorocaba que transformou a própria casa numa academia comunitária, não é? E isso me deixa muito feliz, porque, na verdade, nós somos só um instrumento, não é? A gente não pode estar em todos os lugares ao mesmo tempo. E hoje, meus alunos, eles fazem a diferença, juntamente com outros profissionais que tem na cidade, altamente gabaritados, pessoas responsáveis, que fazem do jiu-jitsu um instrumento educativo. Inclusive, presidente, há pouco tempo atrás, o Beto estava contando para mim de uma pessoa, um pai, né, que foi te procurar, dizendo que o filho passava por uma depressão profunda, né? Sim, eu posso até dizer o nome, porque é público e notório. Uma pessoa conhecida na cidade, o Falinha, né, Nerci José, me procurou no Centro Esportivo Dr. Pitico, porque o filho dele, à época, né, o Murilo, menino extraordinário, estava com alguns problemas. E aí o Murilo iniciou a prática do jiu-jitsu, com alguns problemas, inclusive de ansiedade, e relacionados aí a essas questões que hoje em dia são muito comuns, não é? De depressão, ansiedade, estresse. E o Murilo, que era um menino franzino, ele começou a praticar o jiu-jitsu, bem como o irmão dele também, o Gabriel. Mas o Murilo foi um caso que é muito marcante, porque ele se fortaleceu através do jiu-jitsu. Hoje ele é um aluno graduado, ele é mestre, fez o curso de mestrado, analisando, pesquisando, estudando o jiu-jitsu. Hoje está fazendo o curso de doutorado, inclusive sobre o mesmo tema. Um menino absolutamente saudável e que tem a sua ligação hoje absolutamente visceral com o jiu-jitsu. E o próprio pai, todas as vezes que me vê, agradece, lembra dessa história e eu fico muito satisfeito com isso. Maravilha. Presidente, tem. Beto, eu quero dizer para você que é muito importante a gente saber desses temas, porque você é um multi-homem, né? Você tem aí uma facilidade muito grande para você ser bem-sucedido naquilo que você se prestou a fazer. Graças e a acho Deus. Que isso é muito importante, porque muitos conhecem o Dr. Alberto com a sua veia jurídica altamente aflorada. Hoje, muitos conhecem o Dr. Alberto, nosso secretário de gestão administrativa aqui na Casa de Leis, onde comanda aí aproximadamente, administrativamente, 250 funcionários. É o meu braço direito. Mas ninguém
aqui do nosso convívio, conhecia o Dr. Alberto, o professor Beto, né? Conhecia esse homem que eu conheci lá dentro das quadras, queimando no sol de manhã até à tarde, aquele homem que muitas vezes pouco explorado profissionalmente, aquela pessoa que se preparou para ser um professor e de repente não teve as oportunidades que a vida realmente lhe deixou reservada, como a de hoje. Você nunca se preocupou assim como prioridade no esporte de alto rendimento e você sempre se voltou para o esporte social, aquele da base e aquele da terceira idade. O porquê isso? O porquê que você, na sua vida, você se preocupou com o nosso social e com a terceira idade? Presidente, primeiro eu quero agradecer pelas palavras, fico absolutamente lisonjeado e acredito até que nem mereça, porque a gente tem o pé no chão, os pés, né, fincados no chão. A gente sabe que existe uma história muito bonita, uma história da qual eu me orgulho muito, é claro, mas se não fosse a oportunidade hoje, recebida por você, quando foi até o Centro Esportivo do Jardim Simos e me convidou para fazer parte da sua equipe, me oferecendo única e exclusivamente o seu abraço, o seu apoio para fazer parte dessa equipe excepcional, eu não teria galgado aqui essa oportunidade de desenvolvimento profissional e não teria tido essa oportunidade de mostrar efetivamente essa veia, né, na área jurídica e essa capacidade. Então, eu agradeço pela oportunidade a qual eu procuro todos os dias me esforçar, me preparar para corresponder. Com relação ao porquê de investir muito na questão da inclusão social, é porque eu fui uma criança que eu me desenvolvi, me eduquei nas ruas. Hoje em dia, presidente, é muito comum a gente ouvir as pessoas dizendo que nós precisamos tirar as crianças das ruas, né? E eu penso diferente, eu penso que nós precisamos preparar as ruas para que as crianças, os jovens, possam ter segurança para praticar o futebol, para praticar o esporte, as ruas, para frequentar as praças. Então, a verdade é que nós precisamos de segurança das ruas. Aquilo que o presidente faz tão bem na defesa do interesse público, né? Levar, tentar, lutar para que as pessoas tenham acesso aos locais públicos com segurança e com dignidade. Então, eu fui uma criança que eu não tive oportunidades. Fui criado lá em Osasco, minha cidade natal, numa situação de muita dificuldade e sei muito bem o que significa você receber um apoio, você ter um profissional, um professor que te dê atenção. Então, se justifica essa atuação maior, esse investimento mesmo na inclusão, no trabalho de base social, através do jiu-jitsu, através do voleibol ou qualquer outra atividade física, justamente porque é onde a gente consegue gerar as oportunidades para que a pessoa, se ela não puder se tornar um atleta de alto nível, um competidor de alto nível, que antes disso ela possa vislumbrar se tornar um cidadão de respeito, de bem, alguém que vai ter um norte na vida, que vai aprender a respeitar o próximo, alguém que vai saber as suas responsabilidades e que vai saber que a mudança que nós queremos ver na sociedade, ela não começa nos outros, ela começa em nós mesmos, não é? Então, essa para mim é a justificativa, por onde a gente procura sempre enaltecer esse trabalho maravilhoso que hoje o professor Simei Lamarca faz na Secretaria de Esportes, não é? Disseminando a atividade física, o esporte, os profissionais da Secretaria de Esportes altamente gabaritados, fazendo um trabalho social. E é por aí que eu acho que a gente começa a mudar essa situação de caos, onde a gente fala muito de corrupção, de violência, é através da educação. Então, o esporte, antes de mais nada, ele é um instrumento inquestionável de educação e de resgate da cidadania e de fomento, né, ao que nós temos na Carta Magna, na Constituição
Federal, no seu artigo 217, é tão importante que lá está escrito que o esporte educativo é prioridade, justamente porque ele consegue resgatar e desenvolver na pessoa o que ela tem de mais importante, que é o senso de solidariedade, de participação. Deixa eu fazer uma outra pergunta, Beto. E o que você vê de diferente hoje no Dr. Alberto e no professor Beto? Olha, quais são as semelhanças, né, aonde que se encontram? Aquele servidor público municipal, técnico em esportes, que passou os últimos 25 anos de sua vida dedicado ao esporte, com o Dr. Alberto, profissional de alto gabarito, no setor jurídico. Presidente, eu vou agradecer imensamente pela pergunta, porque me dá a oportunidade até de citar aqui um outro exemplo. É, eu não vejo diferença alguma nos princípios, porque é o que eu digo para os meus filhos. Se você for ser engenheiro, se você for ser pedreiro, motorista, seja o melhor. Então, o profissional é o mesmo, procurando fazer o melhor a cada dia. No Centro Esportivo Jardim Simos, lá, quando a gente iniciou o embrião ali do projeto Caminhada, uma senhora estava caminhando e eu fazia a avaliação, né? Aferia a pressão arterial e a pulsação, não é? E ali eu identifiquei, especialista em ciências do esporte que sou, estudioso que sempre procurei ser, identifiquei um problema. Não sou um médico e falei para aquela senhora, a senhora não vai fazer caminhada hoje, a senhora vai procurar um médico urgente. E aquela senhora saiu me xingando, esbravejando e foi embora. E um mês depois ela retornou com uma caixa de isopor de 50 litros, cheia de salgados congelados, dizendo a seguinte frase, presidente, a professora Yara Santoro é testemunha disso, professora da SEMES. É, senhor professor, muito obrigado, o senhor salvou a minha vida. Eu estava infartando e não sabia. E assim que chegou em casa, o filho a levou ao hospital, ela passou por um processo cirúrgico e foi salva aquela vida. Da mesma maneira, quando nós resgatamos os meninos e meninas que às vezes estavam enveredando pelo caminho das drogas, salvamos vidas. Da mesma maneira, presidente, hoje, quando a gente pratica boa política, que o presidente muito bem fala, quando a gente pratica o bem, quando a gente age com lealdade, com lisura, com honestidade, nós salvamos vidas. Quando nós usamos e respeitamos o dinheiro público, quando nós podemos dar uma resposta à sociedade de reputação ilibada que o presidente tem e que capitaneia essa casa com um pulso firme, mas com também o seu carisma, o seu carinho, o seu afeto no trato da coisa pública, como no final de semana nós podemos verificar lá no Carandá pessoas carentes e a parceria com a Ordem dos Advogados do Brasil, não é? Levando aquelas pessoas um pouco de esperança e dignidade. Então, hoje, presidente, o profissional, ele é absolutamente, a origem é a mesma e a forma de tratar é a mesma, assim como o presidente faz com a sua vida, com a sua história, quando fala da educação da sua mãe, da sua família. Eu também tenho muito orgulho da educação que eu recebi dos meus pais e tenho muito orgulho, presidente, de estar aqui ao seu lado, realizando esse trabalho que nós sabemos muito bem, que a cada dia nós chegamos aqui imbuídos de fazer o melhor. Então, a mesma frase que eu uso todos os dias com os meus filhos, eu sempre procurei usar com os meus alunos, eu sempre procurei usar na minha vida pessoal. Fazer o melhor, por mais simples que pareça, sempre, presidente, seja onde você estiver, sempre procurar o melhor. É, gente, e programa bom, né, presidente? Passa rápido, né? Muito rápido. Passa voando, Beto. Então, eu queria que você fizesse as considerações finais, agradecer você e dizer que você é sempre bem-vindo, doutor Alberto, que nossas portas são abertas para que você possa contar mais histórias e tão bons exemplos quanto você já contou para a gente nesse programa. Rodrigo, eu agradeço muito. O Rodrigo também é jornalista de alto gabarito, que quando eu participava dos campeonatos, das competições de jiu-jitsu, sempre me recebia lá no Cruzeiro do Sul, fazia as reportagens, né? E, então, para mim é um privilégio estar aqui. Gostaria muito de voltar outras vezes para falar de esporte, para falar do direito, para falar de qualquer assunto que a gente humildemente possa ter algum tipo de conhecimento ou experiência. E agradecer sempre, presidente, sempre pela oportunidade, sempre por ter
me estendido as mãos, quando ninguém sequer observava, olhava, o Senhor foi até mim e me deu o privilégio de fazer parte dessa equipe e saber que a gente faz a diferença na vida de muitas pessoas. Então, meu muito obrigado. Presidente, obrigado pela presença. Volte sempre ao nosso Câmara Esporte. Só convidar que eu estou aqui, freguês de carteirinha, e dizer para todos que nos acompanham que essa maneira de trabalhar, essa é a maneira que nós temos de conduzir as nossas ações em prol da população sorocabana, de vocês, cidadão do bem, que acredita que a gente pode construir sim. Doutor Alberto, professor Beto, ou simplesmente meu amigo, receba aqui todo o meu carinho, a dedicação, e que a gente possa sim levar a esse povo tão sofrido um pouco mais de seriedade, um pouco mais de compaixão. As falas do Dr. Alberto, elas são recheadas de muita emoção. Emoção essa que nos contagia. Porque não existe outra maneira de se fazer as coisas, desenvolver nossos trabalhos e que realmente eles surtam frutos, os efeitos desejados, sem estar acompanhado de amor. Então é isso que a gente vai continuar fazendo, é isso que a gente vai continuar mostrando. Que tudo que a gente faz vai ser com muito amor. Obrigado, professor. Obrigado, doutor. Eu que agradeço. Obrigado, meu irmão. Obrigado, meu amigo. É isso, pessoal. A gente vai ficando por aqui, com sempre trazendo para vocês o Câmara Esporte bons exemplos da nossa sociedade, bons exemplos que, através do esporte, a gente faz também a diferença. É isso. Tchau, tchau.